Amor, me ajuda, leva o arroz pra minha água. Olha, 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 chuva, virou uma lama. Não, peraí, olha isso, olha isso, olha isso. Ah, olha isso, olha isso. Tá aqui na cara. Foi no André. Nossa, foi insano, cara. Peraí. Não dá pra ver teu olho, não dá pra ver teu olho. Eu sei, velho. Já tá tudo enxergando, não dá pra ver meu olho. Eu tô falando olho do Pikachu, viu? Tá bom, o sono vai ser de volta, tá?